Bora continuar a nossa sobrevivência aqui no GTA V com o mod de Apocalipse Zumbi. No vídeo passado a gente veio para esse novo local para construir a nossa base. Muitos de vocês apoiaram a ideia da base ser aqui nesse local, beleza? E hoje, o que, que eu tô querendo fazer? Eu tinha que tirar essas barreiras, né, mano? Porque fica estranho, né? Porque aqui vai ser a nossa proteção. Deixa eu ver se tem alguns zumbis aqui embaixo. Parece que aqui tá limpo, ó. Que eu coloquei essa tenda e acabei conseguindo fazer uma safe zone. Ah, apareceu um zumbizinho aqui já, ó. Toma na cabeça. Já recarrega. Ó, tô sem munição. Caraca, eu tô ficando sem munição, mano. Nossa senhora, só tô com 7 balas de pistola. O que, que eu tô querendo fazer? Tô querendo pegar alguns airdrops de loot e começar a fazer o máximo de sandblock possível, porque a minha missão agora vai ser fechar essa parte todinha aqui do estacionamento com sandblock. E eu queria levantar um muro até no topo aqui, ó. Então ia ser um muro gigante de sandblock aqui assim, ó. Vai dar trabalho, mas a gente vai ter que focar nisso, porque é isso que vai deixar essa base segura, beleza? E aqui, ou eu coloco só uma porta pequena para ser uma saída de emergência, ou até mesmo eu posso colocar um portão aqui maior, porque aí dá pra gente fugir de carro por aqui, se caso a gente for atacado aí por hostis, beleza? Vamos dar um tempinho pra ver se cai algum drop e vamos começar a trabalhar. Por enquanto, eu tô ficando só nessa parte aqui de cima, né? Porque é uma área menor e aqui não vai entrar zumbi. Agora, se eu começar a ficar ali embaixo, com essa área aberta, fica um pouco mais complicado. Então, por enquanto, vamos ficando aqui em cima. O meu carro tá escondido aqui. Só que eu queria construir mesa de trabalho. Mesa de trabalho e uma caixa de armas também seria legal a gente fazer de uma vez. Tomar cuidado, o carro dos hostis está vindo. Não caiu um airdrop. Deixa eu dar uma olhada. Acho que se eu matar até zumbi, a gente já sai no lucro, porque os zumbis costumam ter bastante recursos. Nossa, os caras aqui, ó. Meu Deus do céu, mano. Tá começando a entrar muito zumbi aqui dentro. E eu tô ficando sem munição. Tinha caído esse drop de armas. Eu vou tirar ali correndo essa barreira de madeira e eu vou tentar pegar esse drop de armas. Só que tem que ser bastante rápido, beleza. Entra no carro, entra no carro. Vamos ver onde que caiu esse airdrop. Caraca, caiu num local muito complicado, que é o centro de Los Santos. Mas eu acho que não vai ter risco de entrar no centro de Los Santos agora, porque são 8 horas da manhã, então... Até, apesar que é um horário meio perigoso. Esse horário da manhã é um horário que tem mais zumbis lá no centro de Los Santos. Vamos descendo. Tomar muito cuidado com o carro dos hostis ali. Nossa, caiu mais embaixo, não caiu nessa rua não. Caraca, mano, essa rua aqui tá toda fechada. Vamos ver se eu não seja o barbeiro aqui, ó. É só não bater, é só não bater. Faz o zigue-zague, zigue-zague. Caraca, velho, não vai dar tempo. Vai ser por pouco. Nossa senhora, vai vibrando aqui na frente. Vai, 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 vai. Caraca, velho, deu tempo, deu tempo, deu tempo. Agora a gente tem que avistar o drop. Quase que não dava tempo de pegar esse drop. Opa, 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 tô escutando barulhos. Tá dentro do estacionamento, ó. Deixa eu ver se tem munição no carro aqui. Tem munição no carro. Vambora, vambora, vamos invadir o estacionamento. É o confronto contra os mercenários. Nossa senhora. Caraca, já matei todos. Mano, essa metralhadora aqui na frente vai ser insana. Tem mais alguém vivo? Nossa, eu consegui matar todo mundo. Ai, barbeiro. Meu Deus do céu, como eu sou barbeiro. Pega a metralhadora, mata esses zumbis. Recarrega. Caraca, foi até bom ter pegado esse drop de armas, porque, mano, tô ficando sem munição mesmo. Beleza, recarrega. Cadê o drop? Pega drop de armas. Caraca, pegamos mais armas. Pegamos 5 armas novas. Peguei essa metralhadora aqui que eu não tinha. Deixa eu ver outra metralhadora que eu peguei. Peguei essa arma aqui, mas é uma arma meio que... É uma arma de choque, que você atira e ela é mais de impacto. Ela arremessa o zumbi longe. Acho que até carro dá certo. Até carro dá certo, ó.
Essa arma aqui, ela vai ser útil, porque se eu precisar, igual aqui, ó. Eu preciso tirar o carro da frente, né? Tá atrapalhando a passagem. Atira aqui, ó. E arremessa o carro longe. Longe não, né? Vai empurrando o carro. Beleza, perfeito. Pronto, vamos pegar um loot aqui. Tem que pegar o loot dos mercenários. Hoje vai ser o confronto contra os mercenários. Deixa eu ver outra arma aqui que eu peguei. Essa pistola acho que eu já tinha. 12 não. Sniper também não. Caraca, falou que eu peguei um monte de arma. Deve ter pegado arma branca. Eu não tinha esse tanto de arma. Ah, essa pistola aqui eu não tinha, ó. Essa aqui eu peguei também. Bora, pega loot, pega loot. Caiu outro drop. Agora eu não vi se era drop de loot, hein. Mas vamos pra cima, vamos pra cima. Eu tô precisando de muita munição. Bora, pega nosso carro, deixa eu ver onde que caiu. Caiu um pouco ali pra cima, hein. Aí esse aqui já caiu mais distante. O bom é que esse airdrop, ele não caiu na região do centro. A região do centro é a região mais perigosa aqui de Los Santos, que é ali, ó. Ali tá até fechado. É muito zumbi que tem naquela região. Atropelando tudo, vai atropelando tudo. E bora pegar o drop. Nossa, tanto de carro abandonado. Meu Deus do céu. Vamos devagar. Eu acho que eu já vou chegar metralhando. Ah, caiu embaixo. Vai dar pra fazer o ataque por cima aqui. O airdrop caiu embaixo. Caiu embaixo. Olha eles lá, os mercenários. Nossa, os mercenários já tá fuzilando. Vou pegar a metralhadora mesmo. O primeiro cara que eu tenho que eliminar é o cara de sniper, tá? Eu tinha avistado ele. Eu não sei se é aquele ali. Achei o cara de sniper já, ó. Já era ali. Mano, não tá focando a minha mira. Pega uma sniper. Pega uma sniper. Que sacanagem, a minha arma não tá focando. Consegui matar os três mercenários. Tem mais, tem mais. Tem mais mercenários, tem mais. Caraca, cadê? Parece que tá faltando mais dois mercenários ali. Toma muito cuidado que minha vida tá na metade. Cadê vocês, mercenários, filha da mãe? Mano, não faço ideia onde que tá esses mercenários. Será que dá pra pegar o drop? Será que eu arrisco? Ah, parece que estão num túnel. Ou algo do tipo. Mano, eu só quero o drop, véi. Cadê esses caras? Meu Deus, corredor. Ai, caraca, pega o drop. Cadê o corredor, mano? Eu não tô vendo o corredor. Onde que tá o corredor, mano? Pega a munição, pega a munição. Pega o loot também. Munição, munição. Beleza. Aqui do Not Found. Eu tinha escutado barulho de corredor. Cadê esse corredor? Caraca, vambora daqui. Carro dos hostis acabou de aparecer no radar. Vamos tomar... Ai! Caralho, mano! Filha de uma mãe, eu tomei um susto, véi. O tamanho dessa pistola, véi. Beleza, vai, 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 vai. Mais um de recurso. Mais dois. Esse aqui do Notfold. Oh, oh, oh. Beleza, já foi drop de armas. Drop de armas. Drop de armas, não. Drop de loot. Vamos que vamos. Vai, corre, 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 corre. Vamos correr contra o tempo. Esse airdrop eu não posso perder. Nossa, cadê esses hostis, velho? Caraca, eu tô desperdiçando muita munição, velho. Vambora. Nós, os mercenários estão gritando. Os mercenários estão com raiva. Eu só não posso ser caçado. Meu Deus do céu. Onde que tá esse drop? Esse drop, ele caiu aqui embaixo, mas não foi na região do centro. Foi uma região perto do centro, mas eu acho que aquela região ali tá limpa. Vambora. Meu Deus do céu. Nossa, explodiu um carro ali ainda. Agora vai brotar corredor pra aqueles hostis matar. Aquela explosão foi muito alta. Agora eles estão lascados comigo. Tem uma barreira aqui na frente. Mas o drop parece que tá um pouco mais atrás. Nossa senhora, achei. Passa direto. Ai, caraca, os caras me viram. Entra aqui, ó, pelo fundo, pelo fundo. Entra pelo fundo.
Já parei, já parei. Metralhador, alguma coisa, e já vai pra cima. Já era, já era, já era. Ai, eu matei só dois. Tem muitos, muitos mercenários. Caraca, que tanto de mercenário é esse? Corredor. Ai, caraca. Mano, acabou munição, velho. Meu Deus, aos corredores, aos corredores. Recarrega. Já era, já era, já era. Pega o drop, pega o drop. Conseguimos mais 5 itens. Pega loot, pega loot, pega loot. Eu tenho que pegar a munição dos mercenários. Vamos tentar dar a limpa aqui. Goodbye from me. Não podemos esquecer de pegar o loot dos zumbis, porque o loot dos zumbis costuma encontrar pólvora, aí eu consigo fazer mais munições. Oh, you give me high. Caraca, velho. Nossa, minha vida tá na metade, mano. Tô arriscando demais. Recarrega, vai recarregando. Consegui pegar mais munição. Mais dois. Tomar cuidado, hein? Carro dos hostis pode estar vindo atrás da gente aqui. Vambora, vambora. Beleza. Nossa, eu tô desperdiçando muita munição. Vamos matar esses zumbis com mais calma. Esse aqui era um corredor. Beleza. Nossa, outro drop de loot. Eu vou pegar mais esse drop porque o que eu quero mais é em deixar o meu inventário super lotado de recursos para começar a nossa construção do muro lá da base. Aquele muro vai ser muito importante. Então, vamos pegar mais esse drop aqui. E a gente vai ter que deixar lotado o meu inventário. Nossa, a sede, Clean Water. Boca fervi bastante água. Já vou ter que tomar umas três aqui. Pancake food, vou comer só uma. A fome ainda. Tô um pouco ainda de fome. Vou ter que comer duas aqui. Beleza. Pode ir embora. Vambora, vambora, vambora. Mais um drop, mais um drop. Esse caiu no centro. Esse caiu no centro. Esse aqui vai ser perigoso. Nossa, avião caído aqui. Eu acho que aqui não vai ter como a gente passar de carro, hein? Eu vou ter que deixar o carro aqui. Vamos esconder o carro aqui, ó, atrás desse ônibus. E se passar algum hostil aqui ou alguns sobreviventes, esse carro aqui vai estar escondido. Vambora, vambora, vambora. Caraca, a destruição que tá aqui. Ah, aqui é a delegacia, tem colete à prova de balas. Vamos ver se dá tempo, vamos ver se dá tempo. Eu vou tentar passar aqui dentro dessa delegacia e pegar um colete à prova de balas. Vai, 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 vai. Passa aqui pelo fundo, pula aqui. Pula, pula, pula. Meu Deus do céu. Bora, entra, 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 entra. Não tem zumbi. Caraca, é aqui que fica, ó. Beleza, peguei colete. Vambora, vambora, vambora. Meu Deus do céu. Esse drop vai ser difícil de pegar ele. Caraca. Nossa, eu nem sei pra que lado que é mais perto. Vai, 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 vai. Ai, meu Deus, aqui é um ninho de zumbis. É um ninho de zumbis. Vai, continua, continua. Olha o drop. Ah, deu falide, mano. Filha da mãe. Aqui era um lugar de difícil acesso. Não ia dar tempo de pegar esse drop. Meu Deus do céu, olha isso. Tá tudo destruído. Caraca. Meu Deus do céu, tá tudo quebrado. Olha o tanto de helicóptero caído. Mano, a situação do centro aqui tá complicado. Olha isso aqui. Muito zumbi. Imagina isso aqui à noite. O tanto de corredor que deve aparecer aqui. Caraca, muito avião caído. Muito helicóptero caído. Deixa eu subir nessa pedra. Olha isso. Eu não faço a mínima ideia onde que aquele drop tenha caído. Ó, caiu outro drop. Ah, tá de zoeira, caiu lá em cima. Esse aqui não dá tempo também. Porque até eu voltar aonde que meu carro tá e depois pegar o meu carro e acelerar até o airdrop, aí eu já perdi esse tempo aqui já. Não vai dar tempo de pegar o drop. Mas, caraca, o centro aqui de... centro de Los Santos tá uma coisa bizarra. Com certeza aqui começou o surto do apocalipse zumbi.
Olha isso. Meu Deus do céu, tá tudo quebrado. Vambora, vamos pegar o nosso carro. Vou sair aqui desse centro, não vou ficar arriscando. Lembrando que aqui é um local muito perigoso mesmo, em questão de zumbis. Ó, meu Deus. Não pode dar azar. Tem que fuzilar, mais um corredor. Cadê? Ah, que ódio, eu não tô vendo. Ixi, aqui não dá pra passar. Bora. Eu vou chamar a atenção deles. Bora. Pega a 12. Nossa, só tem 8 balas. Eu tô gastando munição demais. Vamos sair daqui. Parece que tá ali, ó. Deve ter um ninho de corredores aqui perto. Ai, caraca. Vai embora. Aí ele aqui. Pega a pistola. Caraca. Pega o loot. Meu Deus do céu. Vamos sair daqui que eu tô chamando a atenção dos corredores. Nossa, a coisa tá feia aqui. Caraca. Vambora. Ai, passa por aqui, ó. Passa por dentro do container. A sangueira que tá aqui. Caatinga que tá aqui também. Você tá doido. Olha o fedozão. Meu Deus do céu. Que é isso? Olha uma tripa. Misericórdia. Vambora daqui. Caraca, mano. Meu Deus, eu achei que era uma pessoa. É um manequim. Aqui era uma base. Tenho quase certeza disso. Essa delegacia era uma base dos hostis, hein? Ou era uma das primeiras bases, porque, ó, com esse mato, tem muito tempo que tá abandonada. Vambora. Vamos voltar lá pro local da nossa base, né? Pra aquele estacionamento. Por enquanto, eu vou colocar o nome de estacionamento subterrâneo, beleza? Vamos voltar lá pro estacionamento subterrâneo pra ver o que, que a gente conseguiu pegando esses airdrops. Tomara que eu tenha conseguido aí muito mesmo sandblock. É o que eu preciso pra fazer o muro da base. Tem uma destruição bem ali atrás, ó. Não sei se é uma base, pode ser alguma coisa ali. Vambora. Mas carrinho já tá entrando na reserva. Pega a metralhadora. Metralhadora, mercenários. Não é mercenário, é os hostis ainda. Tinha deixado 2 mercenários vivos aqui. Ah, estão caçando airdrop, eles lá, ó. Olha lá no carro. Nossa, consegui matar um ainda. Desce. Eu já vou fuzilar porque eles vão me seguir. Pega a munição, vai lá. Matei todos. Pega a munição. Pega tudo. Tudo que tem direito, pega. Not found. Tá dando muito not found. Matei todos os zumbis. Caraca, olha o sangue espirrado. Meu Deus do céu. O carro ficou todo sujo de sangue. Beleza, vamos meter o pé. Ah, não tá dando recursos. Esses zumbis aqui, ó, tá dando muito pouco recurso. Então, não tá valendo a pena gastar munição pra matar esses zumbis dessa região aqui. Essa região que tá saindo, né? Tem que a saída de Los Santos. Ó, tem uma floresta ali, ó. Interessante. Ó, uma basezinha ali seria show de bola, hein? Imagina uma base no alto da montanha. Uma base no alto da montanha e na floresta. Interessante. Vambora, vamos focar mesmo em fazer a nossa base lá no estacionamento subterrâneo. Depois, quem sabe, a gente pode fazer uma base pequena, né? Em cima da montanha, na floresta. Mais pra frente. Primeiro, vamos focar na base subterrânea que a gente vai construir aqui nesse estacionamento. Beleza? Dá pra passar tanto por aqui e por aqui, né? Ah, mas aqui o portão deve estar fechado. Ó, o portão tá fechado. Tem hostil aqui perto. Não tem. Beleza. Vamos encostar aqui. Prontinho. Oxi, cadê as barreiras que eu tinha ali, mano? Tinha umas barreiras minhas ali embaixo. Deixa eu trancar o portão. Beleza, portão trancado. Será que tem zumbi aqui embaixo? Ó, minha cabana tá ali.
Caraca, eu não acredito que os hostis roubaram aqui minhas madeiras. Olha isso, mano. Vou ter que começar a ver se eu consigo recrutar alguns sobreviventes para eles ficarem vigiando aqui. Os caras roubaram minhas madeiras. Deixa eu ver, ó. Barreiras. Ah, tenho três. Aquela hora eu tinha tirado, né? Mas vamos fechar aqui. É só para ficar seguro mesmo. Por causa dos zumbis, né? Nem por causa dos hostis que eu tô fazendo essa barreira aqui, não. Mas é por causa dos zumbis quando eu estiver dormindo. Eu tinha que colocar outra barraca aqui dentro também. Outra tent. Beleza? Vamos fechar aqui, ó. Ótimo. Agora sim, tá seguro mais ou menos, né? Porque os hostis também conseguem pular essa barreira aqui. Vamos lá, tende. Vamos ver se eu tenho outra cabana. Beleza, tenho. Os recursos, então. Até que bom, né? Que eu tenho duas tendas aqui agora. Essa aqui ficou meio estranha, mas vai dar pra gente utilizar ela. Outra coisa que eu quero fazer é começar a descarregar meu sandblock aqui, os materiais para construir o muro. Eu vou descarregar todos ali. Sandblock, deu para fazer só quatro, caraca. Tanto de airdrop, apesar que eu peguei, eu acho que dois drops foram de armas. Mas podia ter dado mais, hein? Deu para fazer só quatro aqui, ó. Quatro sandblock. Vai dar trabalho para fazer esse muro aqui. Mas não é impossível. Vai dar trabalho, mas dá para fazer. Beleza? Vamos dormir aqui. Vamos fazer outra safe zone. Beleza? Deu para dormir. Até que essa área aqui do estacionamento ficou uma área bem segura. Caraca, olha isso aqui à noite. Meu Deus do céu. Eu vou encher esse estacionamento de fogueiras nos cantos para dar claridade. Vai ficar show de bola a base aqui. Meu Deus do céu, que tempestade é essa? Nossa, sem munição, hein? Só tem munição aqui dessas SMG, que são essas metralhadoras pequenas. Escopeta, eu tenho só 8. E pistola também, eu tenho só 9. É, de sniper, tamo tranquilo. Tamo com 68 munições. Vou ficar com essa sniper aqui na mão. Caso apareça algum zumbi, eu vou matar de sniper. Beleza? Próximo vídeo, vamos ver se a gente consegue expandir mais a nossa base. Lembrando, hoje deu muito pouco loot, mano. Esses airdrops aí não foram tão interessantes assim, mas deu alguma coisa, né? Conseguimos fazer quatro sandblock, beleza? Precisamos fazer bastante, bastante, mas bastante mesmo pra gente fechar aquela parte ali do estacionamento. Fechou? Pra quem assistiu o vídeo até aqui, pode comentar aí, ó. Bora construir um muro. Deixa essa frase aí nos comentários que eu vou estar dando coraçãozinho pra vocês. Fechou? Vou finalizando o vídeo. Falou e fui!